Beleza, seja bem-vindo ao passo a passo. Neste vídeo, irei ensinar como resolver o valor dessa expressão aqui: 0,2 elevado ao cubo mais 0,16 elevado ao quadrado. Aqui o exercício pede, né, para resolver isso aqui e dizer qual dessas alternativas corresponde ao valor dessa soma. Para resolver esse exercício, vou começar aqui com 0,2 elevado ao cubo. 0,2 elevado ao cubo é 0,2 vezes 0,2 vezes 0,2. Uma forma fácil de você resolver isso aqui, em vez de você ficar ali com o seu lápis, colocando 0,2 vezes 0,2 para depois pegar o resultado e multiplicar de novo por 0,2, é isso aqui, ó. Bem, é a seguinte forma, eu tenho três zeros aqui, ó. 0,2 aqui, 0 aqui, 0 aqui. Portanto, o meu resultado também vai ter três zeros. Aí eu tenho o quê? Que 2, 2 e 2. Então, 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. Eu tenho aqui 0 aqui, 0 aqui, 0 aqui. Eu somo esses zeros. Então, vai me dar 3 zeros. Então, eu vou ficar com 0, 0, 0, 8. Que é o resultado da multiplicação aqui entre os números 2, né? 0 é 2 vezes 2, 4 vezes 2, 8. Agora, para saber onde colocar a vírgula, eu multipliquei 3 vezes. Então, eu vou pegar aqui, ó, da direita para a esquerda. 1, 2, 3 casas. Então, ó, 0,008. Este é o resultado de 0,2 elevado ao cubo. Agora, eu vou para o 0,16 elevado ao quadrado. Novamente, eu tenho um zero aqui, tenho um zero aqui. Tenho dois zeros. Então, 0,0. Agora, vou multiplicar 16 por 16. Multiplicando 16 por 16, eu vou ter aqui, ó. 6 vezes 6, 36. Sobe 3. 6 vezes 6, não, 6 vezes 1, 6, mais 3, 9. Então, 96. Coloco aqui essa cruzinha. 1 vezes 6, 6. 1 vezes 1, 1. Então, eu fico com 6, 9, mais 6, 15. Sobe 1 para cá, né? 1 mais 1, 2. 256. Então, qual é o resultado aqui? 0. 0,0256. Onde é que eu acho como colocar a vírgula? Você pensa, ó, eu tenho duas casas aqui depois da vírgula, e aqui eu também tenho duas casas depois da vírgula. Então, eu pego, ó, da direita para a esquerda. Uma, duas, três, quatro. Pronto, coloca a vírgula. Essa é uma forma simples de resolver operações desse tipo. Agora, somando 0,0256 mais 0,008, eu vou ter isso aqui, ó. 0,0336. Desce o 6 aqui, ó. 5 mais 8, 13. Sobe 1. 1 mais 2, 3. Então, essa aqui é a resposta desse exercício. A alternativa que corresponde ao valor dessa expressão é a alternativa B aqui, ó.